hora do as equipes então, inicialmente elas fazem um reconhecimento dos seus percursos, reconhecimento este que vai elaborar o plano técnico, a metodologia usada aqui na arena, né? Após esse reconhecimento, eles vão para a área de aquecimento, onde vão preparar as suas montadas, né, realizando apenas 6 saltos, um aquecimento durando no máximo 20 minutos, e depois ficam em condições de entrar na pista principal e executar o seu percurso.